reverenciamos, no Dia do Soldado, a memória do patrono do Exército Brasileiro e saudamos todos os nossos soldados de Caxias, homens e mulheres que abraçaram o sacerdócio de servir ao Exército e ao Brasil com denodo e abnegação. Caxias ganhou vulto na pacificação dos conflitos internos e consagrou-se nas campanhas externas em defesa da pátria. O resultado de seus feitos traduziu-se no restabelecimento da paz, na restauração da lei e da ordem e na manutenção da integridade e da unidade de nosso país. Mas não basta admirar os feitos do pacificador, nem seus relevantes serviços prestados à nação brasileira. A suprema homenagem à sua memória é renovar nesta data o firme propósito de tê-lo como exemplo de cidadão e de soldado, cultivando em cada um de nós as qualidades que em tão alto grau ele possuía. Assim, somos hoje os fiéis herdeiros desse legado de glórias, alicerçados na hierarquia e na disciplina, e cultuando os mais caros valores da nacionalidade, os soldados da ativa e os veteranos, apoiados pela família militar, por meio do braço forte e da mão amiga, diuturnamente labutam em benefício de toda a sociedade brasileira em todos os quadrantes de nosso imenso território. Soldados do invicto Exército de Caxias, inspirados no exemplo do maior herói militar do Brasil, nosso sagrado patrono, mantenhamos-nos íntegros e coesos, cultuando a fé na suprema missão de defesa da pátria, dos poderes constitucionais, da lei e da ordem. Brasil, acima de tudo.